Fala, rapaziada, fazendo hoje mais um Ford Fusion, tá? Que é um Ford Fusion 2010. Foi colocado uma central multimídia de 9 polegadas, 2 GB de memória RAM, 32 GB de memória interna, quadricore, com CarPlay e Android Auto, tá? Ela já vem com câmera de ré, GPS, certo? E ela é Android, né? As mais completas do mercado hoje em dia, certo, pessoal? Vou estar fazendo uma demonstraçãozinha para vocês da central, mas antes vou mostrar para vocês as funções do carro. Aqui a gente fez a instalação totalmente plug and play, certo? Funcionando todos os comandos do carro, comando de volante, certo? O áudio, que é o principal, áudio principal, certo? É aqui uma sonorização da Sony, esse carro. Então ele tem módulo, a gente fez o acionamento pelo módulo original, não foi substituído o módulo original, certo? Então instalação sem comprometer a originalidade do veículo, certo, rapaziada? Aqui eu vou estar demonstrando para vocês agora algumas funções da multimídia. O cliente optou a câmera de ré pelo seu retrovisor, certo? E ele quis a câmera frontal na própria central multimídia. Então aqui entra pelo auxiliar a câmera frontal, certo? Vou sair aqui e demonstrar mais algumas funções. Ela tem os aplicativos já pré-instalados, Play Store para baixar e atualizar vídeos, Netflix, Google, Waze, Spotify, tá? Aqui também a gente tem a Top TV, que é uma TV por aplicativo, certo? Então você não necessita de estar colocando uma TV via satélite, só rotear a internet, você tem a TV, GPS via satélite, certo? Sem necessitar de estar roteando, tá? Além de tudo, que essa central multimídia ela é CarPlay, certo? Então vou estar demonstrando aí para vocês o CarPlay. Primeira conexão, ela vai um pouquinho demorado, mas pede a autorização no celular. Como vocês podem ver, abriu o CarPlay. Aqui a gente faz a divisão entre o Waze, reprodutor de mídia e busca, certo? O CarPlay ele serve para reproduzir vídeo ele não reproduz, tá? O vídeo é somente pelo roteamento de internet. Ele serve para reproduzir áudio e navegação, Waze, Spotify, certo? Todas as funções principais aí, tá, pessoal? Então aqui ele utiliza os seus aplicativos sem estar utilizando da sua internet quando o seu aplicativo é ilimitado, tá, pessoal? Então é isso aí, mais um Ford Fusion finalizado, instalação ok, totalmente plug and play e os principais aplicativos na tela da sua central multimídia com apenas um toque. Olha como fica legal essa central. Lembrando, esse layout dela aqui, conforme ele anda, ele demonstra a velocidade, certo? Pelo GPS via satélite. É isso aí, pessoal. Precisou de central multimídia? Procura a gente da Pereto Car. Valeu!